Então, tivemos esta situação. A vinda da Francisca Schroeder para o Departamento de Música da USP tem relação com um projeto colaborativo que nós desenvolvemos com o SARC, Sonic Arts Research Center, da Queen's University em Belfast. Nós aqui no Departamento de Música temos um núcleo chamado NUSOM, Núcleo de Pesquisas em Sonologia, onde nós pesquisamos uma série de aspectos e linguagens e problemas relacionados a práticas que envolvem som. Uma dessas conexões, né, entre o nosso grupo e o grupo deles é justamente relacionada à ideia de improvisação. A Francisca é uma excelente musicista, ela tem um trabalho de pesquisa bastante extenso em relação à improvisação. Então, nós aproveitamos, na verdade, o fato de que ela está passando uma temporada aqui no Brasil, fazendo um estágio na Universidade Federal do Rio de Janeiro, e a convidamos para fazer um pequeno projeto de workshop aqui com o nosso grupo. Eu estou a oferecer alguns exercícios, algumas peças pequenas para a gente aqui que nunca trabalhou com este tipo de improvisação. Então, acho que esta primeira hora tivemos alguns músicos que nunca tocavam este tipo de música. Então, é importante ter estes exercícios pequenos só para experimentar um pouco. Improvisação, claro que uma palavra muito grande, né? pode significar improvisação no gênero do jazz, mas existe improvisação na música clássica, claro. Claro, são improvisações muito diferentes e agora estou mais interessada na improvisação livre, quer dizer que uma improvisação sem regras. E agora, neste momento que você já viu com o grupo que trabalhamos, que mesmo não tem regras e deixa sair uma música muito diferente. Eu cheguei aqui no fim de dezembro, tenho uma bolsa para 6 meses. Vou ficar até julho, quando a universidade aqui acaba. E estou interessada em saber mais sobre a improvisação, especificamente improvisação livre, nas universidades brasileiras. Um dos resultados desse workshop foi justamente um concerto em que os participantes dos encontros, né, se apresentaram tocando seus próprios instrumentos e mostrando aquilo que foi praticado e desenvolvido durante os encontros com a Francisca.